Boa noite. Está indo para o quinto encontro hoje com o Ivan, né? Para falar sobre sistemas de cultura. É, queria dar aqueles avisos iniciais. Em primeiro lugar sobre a lista de presença. Né? A gente está indo para o quinto encontro de oito. É, para conseguir o certificado de participação do curso, vocês precisam ter 75% de assiduidade. Então, das oito aulas do curso, vocês precisam assinar a lista de presença em pelo menos seis, ok? Então, a gente já está no quinto encontro. Quem por acaso não tiver conseguido assinar a lista de presença em algum encontro ou tiver faltado, né? Atentar para isso, ok? Para vocês conseguirem o certificado de participação do curso ao final. É, queria lembrar vocês que esse projeto é apoiado pela quarta edição da Lei de Fomento ao Forró no Estado de São Paulo, executado pela CAES Produções, na pessoa do Zé Renato. É, queria pedir atenção aos microfones, por gentileza, tá, gente? É, para não atrapalhar o desenvolvimento da aula. Então, se por acaso a conexão de vocês cair, ou vocês por acaso precisarem sair da sala por algum motivo, atentar para quando voltar o microfone não vir aberto, ou depois de fazer alguma interação, alguma pergunta né, durante o encontro para não atrapalhar. Tá certo, gente? É isso, um bom encontro. Passa a palavra para Ivan agora. Valeu, Zamba. Muito obrigado. Gente, boa noite. Como é que vocês estão, tudo certinho? É... Bom, passamos então da metade do nosso curso, né? A gente está entrando aqui no quinto encontro. A gente já fez quatro encontros, relembrar algumas coisas dos nossos combinados. A gente é um espaço aberto para trocas, né? Não é um, um espaço de é, palestra Então a minha ideia não é de ser um espaço em que eu falo e vocês escutam é um espaço mesmo para a gente trocar e tentar construir juntos né o, o conhecimento sobre os temas todo mundo aqui atua ou trabalha né, na área da cultura então é sempre muito bacana poder ouvir vocês também e também não é para ninguém sair daqui com dúvida então também é um espaço para vocês tirarem suas dúvidas, fazerem perguntas né? Tanto sobre aquilo que a gente está vendo hoje mesmo, quanto com aquilo que já foi. né? Vocês já têm o material, se vocês derem uma olhadinha, aproveitem aí para tirar as dúvidas de vocês, não só hoje, mas nos próximos três encontros fora hoje, né? A gente tem mais três encontros. A gente tem mais quinta-feira, depois terça e quinta-feira da semana que vem. É, e aí, o outro combinado, que eu já agradeço aí quem está já com a câmera aberta. Para mim é sempre mais acolhedor poder. É, ver vocês. Então quem puder manter a câmera aberta eu agradeço bastante porque me faz sentir que eu tô com pessoas <laughs> e não só com a máquina. Quem não puder, claro, a gente entende e, e é super tranquilo também. É, quem não puder, não abre. <laughs> Bom, gente, eu vou então fazer aqui um, um apanhado geral para a gente retomar da onde a gente parou, vou botar alguns conteúdos para vocês e depois a gente vai passar para uma atividadezinha prática, como a gente fez na semana passada, sobre conselhos, né? Então, estou aqui projetando a tela para vocês, acho que vocês já estão vendo, né? Sim. Querido. Beleza. Então, a gente olhando lá no nosso plano de voo, os nossos últimos encontros, né? A gente falou sobre a conexão de cultura e Estado, né, as relações de políticas públicas de cultura, desde lá da, da, do período colonial. A gente falou também sobre o um panorama do Sistema Nacional de Cultura. Depois, no encontro 2, a gente falou sobre a implementação do sistema. A gente foi olhar para os dados de implementação, tanto no nível federal, quanto nos estados e municípios. Depois, aí o encontro 3, a gente falou sobre conselhos de cultura. E terminamos no encontro 4, onde a gente também falou sobre conferência de cultura. Hoje estamos no nosso encontro 5, a gente vai falar sobre órgão gestor da cultura. E aí, na sexta, na quinta-feira, perdão, a gente vai falar de plano de cultura, que é um assunto que, como ele é mais extenso, vai pegar dois encontros. A gente fala sobre isso na quinta e depois a gente fala na outra terça. Só lembrando, não é. Uh... A, a reprise, né? não é o mesmo encontro duas vezes, são dois encontros distintos, é uma continuidade. Então, não deixem de vir em um, porque vocês podem estar no outro. Né? E por fim, no encontro 8, na quinta-feira da semana que vem, a gente vai falar sobre fundos de cultura. Então, esse é um pouco o nosso panorama. Embora aqui a gente esteja falando né, que hoje a gente vai falar de órgão gestor, eu vou voltar um pouco. E vou pegar aqui um, um, um tema que apareceu aqui no encontro 2, que é a implementação do sistema, que eu acho que ficou faltando um cronograma do processo de implementação do, do sistema no âmbito local, para a gente entender um pouquinho como é que isso se configura. Né? Então, eu vou usar como exemplo para falar desse cronograma o processo que a gente fez lá em Bragança. Isso não é a regra, mas é só para a gente ter como ilustração como é que pode se dar esse processo de implementação. No caso lá de Bragança, a gente começou com uma conferência de cultura. Então, a gente fez em 2013 a primeira conferência de cultura, em que a sociedade civil né, ela se manifestou pela necessidade de a gente fazer adesão e a implementação do sistema de cultura. Né? Então, a gente começou com uma conferência de cultura. E aí a gente fez a adesão ao Sistema Nacional de Cultura. Com essa adesão, a gente precisa traçar um plano de trabalho e criar estratégias de participação social para implementar o sistema em si. Né? Desenhar, né? desenvolver o desenho e fazer a implementação do sistema. Depois, a gente criou, então, né, como estratégia de participação, uma comissão temporária, porque a gente, dentro da lei do sistema, a gente queria. Reformular o nosso conselho de cultura, né? Para virar um conselho de política cultural, e aí a gente achou melhor para fazer essa discussão chamar uma, uma comissão temporária que não virasse, né? não fosse o conselho em si, né? Que pudesse ser como se fosse uma constituinte, né? uma assembleia constituinte que vai definir como vão ser essas cadeiras do conselho, né? E por aí vai. Então a gente criou essa comissão. Dentro dessa, desse momento, a gente junto com essa comissão, a gente construiu o nosso a nossa minuta do Sistema Municipal de Cultura, né? E com ela também a gente fez a elaboração do Plano Municipal de Cultura. Então a construção do sistema e a elaboração do plano foram feitas junto com essa comissão num processo paralelo, né, meio que junto. Mas a construção da minuta do sistema acabou antes e a gente ainda seguiu com a elaboração do plano, né? O que acontece aqui, é em determinado momento, a gente fez uma nova conferência de cultura, né? Ao final, praticamente no final dos trabalhos dessa comissão, quando a gente já tinha uma minuta do plano de cultura e a gente queria validar essa minuta do plano de cultura. Então, a, entre essa conferência e essa daqui, passaram-se dois anos, tá? Então, só para vocês terem uma ideia da medida de tempo aqui, dessa, desse cronograma, né? A gente fez uma conferência em 2013. Entre 13 e 15, a gente fez a elaboração da minuta do plano e fizemos uma conferência para é, validar esse, esse desenho que a gente tinha feito do plano. Terminada a construção do sistema né, da minuta de lei, a gente tramitou essa minuta de lei no executivo. Então, tem que passar por diversas é, estruturas do Poder Executivo. Vai passar na Secretaria de Administração, passa na Secretaria do, é, de Assuntos Jurídicos, passa na Secretaria de Finanças, passa na Secretaria de Governo para passar pelo prefeito e ir para o Legislativo. E aí, no Legislativo, você também tem os trâmites ali dentro, de passar pelas comissões até ir para o plenário e ser votado. Né? E aí, uma vez votado e uh, aprovado o sistema, a gente deu início à implementação. Com a eleição e posse do Conselho de Política Cultural. Então, logo depois que a gente aprovou o sistema, a gente passou a implementar, primeiro de tudo, o Conselho. Né? A gente deu, fez o processo de eleição e deu posse para quem foi eleito dentro do Conselho. Então, com isso, a gente fez com que o Conselho entrasse em funcionamento. De outro lado, quando esse Conselho toma posse e o plano de cultura está pronto o Conselho aprova o Plano Municipal de Cultura, que foi isso daqui que eu comentei com vocês, que demorou horrores para a gente fazer, porque trocou a gestão e o Conselho de Política Cultural, a parte da sociedade civil, sumiu das reuniões do Conselho e só foi aprovar o um Plano de Cultura dois anos depois. Então, um Plano de Cultura que começou a ser feito em 2014, ele virou um Plano de Cultura 2019 e 2029. Né? Então, o plano ele só foi aprovado de fato em 2019, cinco anos depois do começo da sua construção. E aí, o Conselho aprovando o plano de cultura, a gente passa a ter a institucionalização do plano de cultura, né? que aí, basicamente, é a tramitação no Executivo e no Legislativo de novo, para isso ser, é, virar lei, né? o, o plano de cultura virar lei. Tem alguns lugares que optam por fazer o plano de cultura ser só um decreto, né? Um decreto do executivo. Como o Marco agora do sistema nacional de cultura, é, o Marco vai falar especificamente em criar o, o plano de cultura via lei. Então, o plano de cultura passa a precisar ser é, criado através de uma legislação, né? Que dá aí um teor de uma política de Estado, né? Você aprovou no legislativo, então você tem uma maior estabilidade, né? Não dá para entrar um outro governo e mudar isso com tanta facilidade. E por fim, a gente tem aqui num determinado momento a regulamentação do Fundo Municipal de Cultura. Né? No nosso caso, isso foi bem antes da aprovação do plano de Cultura. Na verdade, esse daqui veio mais ou menos aqui. Né? Então esse foi um pouquinho o nosso cronograma, um processo aí para dar um exemplo para vocês, de como é que se dá esse processo da implementação do sistema ao longo do tempo. Né? Isso não acontece tudo de uma vez. Conforme eu falei, entra aqui a primeira conferência e a... o final né, de você, de fato, aprovar o... o plano no legislativo, isso levou seis anos. Né? Então foram seis anos de implementação, no nosso caso, em Bragança. Tá? Bom, então vamos falar agora do órgão gestor. A gente vai entrar, então, no assunto propriamente dito do dia de hoje. Né? O que, que é, para o Sistema Nacional de Cultura, o órgão gestor? É um órgão da administração pública que tem como áreas de competência a política nacional de cultura e é responsável pela coordenação do sistema de cultura. Isso até aqui a gente já tinha mais ou menos visto. Aí vai dar alguns exemplos. Pode ser secretaria exclusiva de cultura, secretaria em conjunto com outras políticas setoriais, então pode ser uma política, uma secretaria de educação e cultura, de cultura e turismo, de esporte e turismo, de educação, turismo, esporte e cultura, tudo isso está valendo. Com um departamento específico da cultura, fundação de cultura, setor subordinado à prefeitura, ao governo estadual, distrital entre outros. Então aqui ele ainda vai falar daquilo que a gente chegou a começar a conversar, que é a coisa da fundação de cultura. E a gente vai aprofundar um pouco nesse tema ainda hoje. É, vou aqui então passar para a gente dar uma olhadinha na na linha do tempo do órgão é, gestor de cultura no nível federal. Né? A gente já olhou isso lá atrás na aula de implementação. Vamos dar uma olhadinha aqui para a gente, porque a gente está bem nesse tema, né? Então, aqui, em 1930, a gente teve a criação do Ministério dos Negócios, da Educação e Saúde Pública. E dentro desse ministério, foi criado, em 1937, o Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que é, é tido pela maior parte das pessoas né, que estudam política pública. Como o primeiro órgão gestor de cultura né, do, do país no nível nacional. Depois, né, de 37 a 53, você tem aí quase 20 anos, em 53, o Ministério passa a se chamar Ministério da Educação e Cultura, porque daí a gente teve um Ministério da Saúde específico. Né? E aí a gente passou a ter um MEC. MEC é Ministério da Educação e Cultura, né? Então, foi criado aqui em 1953. Em 1966, a gente teve a primeira Secretaria Estadual de Cultura, a Secretaria de Cultura do Estado do Ceará, né? que foi lá criado pela Lei Estadual no ano de 1966. No MEC, né? lá no Ministério da Educação e Cultura, no ano de 1970, a gente teve um departamento, uma divisão de assuntos culturais. Então, agora já né, um departamento específico para falar de cultura num âmbito mais amplo do que o patrimônio, né? porque antes era só um serviço de patrimônio. Né? Em 81, a gente teve a Secretaria de Cultura, então o departamento virou uma secretaria. Em 85, no processo de redemocratização, a gente tem a criação do Ministério da Cultura. A cultura, como vocês devem saber, e a gente viu né, no nosso primeiro encontro, sofreu uh, muito durante o processo do regime militar, né, da ditadura que a gente teve, no qual a gente ficou sujeito à censura, no qual agentes culturais foram perseguidos, sejam eles né, artistas ou povos indígenas, por exemplo. Né? A gente teve aí toda uma. Uma perseguição desses povos que viviam uma cultura diferente do que o regime entendia como é, aquilo que era válido em termos de cultura, né? E aí, quando a gente teve a redemocratização, a gente teve aí uma demanda muito grande para conquistar o um Ministério da Cultura que fizesse uma política de cultura diferente daquilo que se fazia. Então, em 85, isso foi concretizado em 1990 o Collor. Converteu o Ministério da Cultura em uma Secretaria de Cultura. Tirou o status de Ministério e passou a ser uma Secretaria de Cultura da Presidência da República, né? Em 92, com o impeachment do Collor, voltou a ter um Ministério da Cultura. Então, durou dois anos isso daqui. Em 2003, com a posse do Lula, a gente tem uma nova organização do Ministério da Cultura, né? Aqui, dentro desse âmbito, que eu gostaria de chamar a atenção, é a criação da Secretaria de Articulação Institucional. Né? A gente teve, então, a criação de uma secretaria que era responsável por se articular com outras instituições, principalmente com as prefeituras, né? prefeituras e governos do Estado, secretarias de cultura né? e etc. Aqui eu queria chamar a atenção para isso, gente, por quê? Porque, olha só, a gente vai fazer um, um exercício daqui a pouco, uma atividade prática, e eu queria que vocês pensassem sobre isso. Esse órgão, por exemplo, da SAI, ele é criado, né, o Secretaria de Articulação Institucional, com essa missão: fazer a ponte com outras instituições públicas. Né? Além disso, foram criadas as representações regionais, que é fazer a ponte com os territórios. Né, do país. Então você tem aí representações regionais do Ministério da Cultura em diversos lugares da, do país. Né? Não eram só essas as novas secretarias do Ministério da Cultura nesse ponto. Mas é importante a gente entender que novos órgãos trazem novas missões. São formas da gente executar determinadas atividades. Né? Guardem isso, porque a gente vai falar disso já já. Aí aqui. Em 2005, a gente teve a criação do Sistema Federal de Cultura, que juntou os órgãos do Ministério da Cultura, ligados né, ao Ministério da Cultura. Então, dentro desse Sistema Federal de Cultura, a gente tem é, Fundação Palmares, a gente tem Biblioteca Nacional, é, a FUNARTE, e por aí vai. Né? A gente tem um conjunto de órgãos, inclusive da administração indireta, que. Se compõe dentro desse sistema federal de cultura, que também é conhecido como sistema MINC. Né? Aí, em 2016, com o impeachment da Dilma, o Temer baixou uma medida provisória que converteu o Ministério da Cultura em uma secretaria do Ministério da Educação. E aí, eu não sei se vocês se lembram, mas foi feita uma grande pressão né, de ocupação de diversos espaços do Ministério da Cultura naquele momento. E isso fez com que essa medida fosse revogada e a gente voltasse a ter o Ministério da Cultura ainda em 2016. Algo que durou até o ano de 2019, que daí entrou, de fato, um novo governo, né? e aí o Ministério da Cultura foi transformado em Secretaria Especial da Cultura, primeiro do Ministério da Cidadania, né? juntou, então, com o Desenvolvimento Social e Esporte e virou esse Ministério da Cidadania. E em 2020, ele deixou de ser do Ministério da Cidadania e passou a ser do Ministério do Turismo, né? Virou uma Secretaria Especial da Cultura para o Ministério do Turismo, né? dentro do Ministério do Turismo. E aqui a gente, de novo, estou né? usando uma linha do tempo aqui para um estudo que está olhando até 2020, por isso que a gente para por aqui. Mas a gente pode dizer que né, em 2023 foi recriado o nosso Ministério da Cultura uma outra estrutura, né? A gente tinha uma estrutura aqui em 2003 ou mesmo em 2016, quando é, assim que a Dilma saiu, que agora é outra, né? Agora é outra. O pessoal, tá adorando rabiscalos aqui. Vou já, já apagar tudo isso aqui. É, beleza. Então, olhando para isso daqui, eu vou parar de compartilhar a tela. E aí, eu vou fazer um convite para vocês. A gente está falando de órgão gestor da cultura. Eu queria pensar com vocês o que seria uma estrutura para um órgão gestor da cultura. Falei aqui no caso do MIM, que a gente está falando do governo federal. Eles criaram uma secretaria de articulação institucional para criar a ponte né, com órgãos públicos dos governos estaduais e municipais. Que outros, né? O que, que vocês acham que precisaria ter dentro da estrutura de uma secretaria de cultura? Qual que vocês sentem que são as demandas? Que tipo de profissionais precisam estar ali? Quais são os órgãos que estão dentro desse órgão gestor da cultura? Eu vou fazer de novo aquilo que a gente fez no encontro do conselho e vou dividir vocês em salas simultâneas para vocês debaterem um pouco e conversarem sobre essa estrutura. E aí, a gente fazer de novo aquele bate-bola de ouvir um pouquinho as opiniões de vocês. Lembrando, alguns combinados, não tem certo e errado. A gente não está aqui para dar check se vocês concordam ou não com um pensamento específico de como tem que ser a política cultural. É um espaço mesmo para a gente levantar ideias e para a gente conseguir é, tentar pensar um pouco sobre que funções. A gente precisaria dar conta dentro de um conselho de. Perdão, conselho, não. De um órgão gestor né, de cultura. Né? A gente pode pensar a princípio no municipal, tá? É... Mas fiquem à vontade para pensar numa cidade que não seja muito pequena, pensando que se for muito pequena, talvez a gente não consiga ter muitos órgãos né, dentro dela, muitas funções. Né? Vamos pensar que. Pode ser numa cidade de médio a grande porte para vocês poderem aí criar tudo o que vocês acham. Pensem na Secretaria dos Sonhos. Como seria a estrutura dela, né? O organograma dela, né? O que é que estaria envolvendo ali essa secretaria? Deu para entender a proposta? Alguma dúvida? Beleza, então temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, sete, dezoito, dezenove. Beleza. Um... Salas simultâneas. Vou criar quatro salas. E aí vocês façam essa conversa entre vocês. E a gente volta. Eu estou vendo aqui que tem gente que está falando que não pode. Então, a princípio, eu vou colocar vocês nas salas, aí a gente vê quem que consegue conversar interagir. Se precisar, a gente dá uma, uma reorganizada aqui nos grupos para todo mundo ter gente para conversar, não ficar ninguém sozinho, tá bem? Vou dar um ok aqui e aí vocês, por favor, só deem ok aí e aceitem o convite que vocês vão receber. Foi. Só entrar na sala. Já já eu passo nas salas para a gente bater esse papo. A Cassiane e a Vanu não foram enviadas para nenhuma sala. Não sei se é para você aparecer né? A Cassi está em duas salas aqui. É que foi bem na hora que eu mudei de aparelho. Mandei, mandei as duas para a mesma sala, Cássio. Zamba, eu vou dar uma circulada na sala. Se você puder ver aqui alguém que ficar sem. Ah, peraí, Vanu. Vanu, eu vou mandar o um convite de novo para você, ó. Não aceita o primeiro convite, tá? Que eu vou te mandar. Não aceita esse primeiro. Aí você vai aceitar. Agora pode aceitar. Pronto, vou dar uma circulada, Zamba, se você, se alguém entrar aqui e precisar de ajuda, é, me dá um toque no zap que eu volto para cá, tá bom? Tá certo, Felipe, pode deixar. Valeu. Elizabeth, Ângela, Genaína, vocês estão por aí? Estão com alguma dificuldade? É, queima mais, né? Queima é. um pouco mais rápido e tal. O carro fica mais estético. É, o carro volta mais forte. É mais, mais forte. É mais forte, Alô, alô, Gabriela, Érica, Janaína, Elizabeth, vocês estão por aí? Eu... acho que eu cliquei no botão e me agitei da sala sem querer acho que sim todo mundo recebeu a coisinha mas ela deixa 60 segundos ainda agora eu vou ficar aqui saiu correndo <laughs> aqui estamos gravando essa sala aqui que fica com ninguém durante o o tempo, mas já, já o pessoal chega. Estamos de ah. volta salve pessoal é Acho muito interessante né isso que a gente cria mais de um espaço dentro disso que não é espaço né que é virtual é assim, é, é muito maluco. muito louco você desaparece de um lugar e aparece em outro parece um passo de mágica passo de mágica e, e para para mim que estou de fora tem uma, uma relação de tipo assim, entrar numa sala, é quase como se eu entrasse mesmo numa sala e eu saísse e entrasse numa outra é outra sala, isso. Sim, é interessante. E aí deu para pegar um pouquinho de cada conversa e eu queria assim, que alguém de cada grupo fizesse assim um mais do que o desenho, que acho que vocês podem compartilhar um pouquinho do que que é que vocês chegaram se chegaram num desenho, interessa mesmo saber. O é, que, que vocês relatam dessa conversa, né? Por que, que por, que, por que questões vocês passaram é, para a gente pensar um pouco sobre isso? Mais do que dar uma resposta certinho, né, do que que é esse desenho, mas também falar um pouquinho sobre a conversa. Quem que pode falar de cada grupo aí? Foram dois grupos só no final das contas. A gente foi juntando todo mundo em dois grupos. Ah, eu. Não sei, eu, eu poderia falar, não sei. Se outra pessoa quiser falar também, para mim, tudo bem, sem nenhum problema. Né? Do meu grupo, é, eu posso falar e se outra pessoa quiser falar também. Acho que você pode falar, Vanu, e aí se alguém do grupo quiser complementar, a pessoa fala, pode ser? É, tudo bem. A gente, é, no começo, estava um pouco preocupada. Com, com relação à, à questão estrutural mesmo, né, da, da secretaria. E é, como eu não tinha é, entrado no começo, eu não sabia que você tinha é, falado que seria uma secretaria de uma cidade de porte médio-grande. Então, pensando em várias realidades, né, o tamanho poderia importar. Mas de todo modo, a gente pensou numa estrutura que que pudesse ter é, um departamento de infraestrutura, um departamento que cuidasse da programação e de eventos, é, que tivesse uh, um, um espaço específico para cuidar de patrimônio, né, é, um específico para discutir a questão das, das é, é, identidades, né, da, das diferentes necessidades, então seria um departamento que acolhesse questões ligadas a, aos grupos LGBTQIA+, mais a, as diferenças étnicas, a questão da acessibilidade é, é, e tivesse um de mais eu, é, de infraestrutura, porque para você desenvolver uma política cultural e pensar todo o desenho da cultura num certo lugar, você vai precisar dos espaços fisicamente, o que você vai propor é bem, uma questão de que você vai ter formação. Então, você precisa ter a infraestrutura que, são, que vai acolher, vai fazer a gestão dos lugares onde a programação vai acontecer, onde você vai propor questões ligadas à cultura. Né? Então... É, a infraestrutura seria importante e essas outras divisões. Eu não sei se eu falei tudo. Quem estava no meu grupo pode complementar, não sei. Também a gente ficou com uma, uma é, questão: por exemplo, se fosse uma cidade menor, poderia juntar com um, a um, é, Secretaria de Turismo. Ou se não fosse juntar, se tivesse políticas alinhadas com a de turismo. Por exemplo, que pudesse. É, Haver né, uma conexão entre elas. Então, isso foi uma coisa colocada. A Benedita é, é, colocou uma questão que é: a, a cultura tem que ficar é, separada de, de uma secretaria de turismo, porque você acaba tirando o foco do que ela realmente é, poderia desenvolver. Então, acho que ao final na conversa pensando né, nos lugares que tem mais ou menos recursos o ideal seria ter realmente uma secretaria específica da cultura né só juntar quando não houvesse mesmo outra alternativa legal mas alguém do grupo quer complementar comentar um pouquinho de alguma discussão eu acho que a gente falou bastante também de forma de qualificação de equipe é, não só os cargos, mas é, a qualificação que tem a gente tem percebido uma maior necessidade de cargos mais técnicos qualificados, principalmente da, da LAB para cá, né? Então a necessidade, até nas cidades pequenas, de ter gestores que entendam né, de gestão pública, política cultural, tem uma visão mais, mais técnica, mais qualificada sobre esses temas, né? Que antigamente nas cidades menores o secretário. O diretor de cultura, né, o secretário de cultura, coordenador que fosse, né, dificilmente secretaria, né, nas cidades pequenas, mas é, quem cuidava da cultura acabava ficando assim uma pessoa que sabe um pouco sobre eventos, sabe um pouco, né, cuidar de festividades, assim, mas que cada vez mais está sendo necessário é, uma qualificação mais técnica de política cultural, de gestão pública nessas áreas, assim, né e também falamos sobre né por mais que você tenha eu falei que por mais que você tenha pedido para a gente pensar numa secretaria ideal <laughs> como minha cabeça está muito na prática eu fico pensando nos arranjos possíveis também para resolver né porque não adianta a gente sei lá nas cidades pequenas é uma questão de quantidade de efetivo mesmo até que por lei é possível de uma de uma prefeitura tenta não adianta a gente falar ah, vamos ter então por exemplo a Vanu falou né da, da infraestrutura bastante gente falou da infraestrutura é, mas você não vai ter um departamento de administrativo completo, um departamento de acessibilidade completo, um departamento de, de, de obras e manutenção, né, completo dentro de uma secretaria de cultura pequena, né? Então, acho que por exemplo, a, trouxe experiência. Tipo, Campinas tem um setor administrativo dentro da cultura, o que é muito legal. Você tem um jurídico dentro da cultura, você tem uma responsável contábil dentro da cultura, então você consegue fluir muita coisa. Nas cidades pequenas isso já não é viável, mas ter uma pessoa, né? Então acho que a Valu falou bastante, tipo, ah, a gente fica na dúvida qual é o cargo, qual é a nomenclatura e qual, né? Tipo, o que que precisa ser uma. O que, que precisaria de secretaria, departamento ou diretoria, coordenadoria, que talvez seja um pouco mais abaixo, e dentro de uma coordenadoria, talvez cargos, né? Então a gente ficou pensando muito é, nas funções mas não sei como isso se organizaria no fluxograma, né? Mas a gente pensou muito tipo quais as funções que precisaria, né? Então essas que Vanu falou, mas que poderia mudar de uma cidade para outra. Então a gente pensou por exemplo numa cidade pequena a questão da acessibilidade pode ser resolvida talvez em parceria uma parceria com a educação, né? Numa, é, o administrativo ter alguém dentro da cultura que tenha um conhecimento bom de administrativo que tenha um bom diálogo e preparo com a secretaria de administração eu, eu tive um pensamento hoje vou, vou, vou aproveitar para compartilhar que eu sempre me lembro da Tiche contando é, de uma história do, do, de quando o Celso Daniel né era no, no pouco tempo né, que ele foi prefeito de São André que ele fez uma reunião com todos os secretários tal é, para ouvir sobre cultura e eu fiquei hoje um pouco sonhando sobre isso né? É, porque o Celso Daniel, ele entendia a cultura como transversal, né, em todas as secretarias, então, que era importante, né, quem é de Santo André pode me corrigir se eu estiver errada, mas pelo menos é a visão que a gente tem, né, de que ele tinha uma visão de que a cultura ela atravessava tudo, então o cara de obra, do, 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 da segurança, ele precisa entender qual a função, o cara, né, então eu sinto que às vezes não só falta a estrutura da gestão, mas falta a cultura dentro da gestão pública ser compreendida, né? Porque senão a gente vai lá falar com a administrativa e eles não entendem o que a gente quer se eles, né? A gente vai falar com qualquer setor e isso não existe, né? Então eu penso que essa integração é principalmente na, na, em todas as cidades, mas nas cidades pequenas ela é indispensável porque senão fica isolado, né? A, a cultura. Muito bom, muito bom gente. Fiquei bem contente. Acho que disparou bastante coisa para a gente pensar. Eu queria chamar a atenção para duas coisas, depois eu passo para outro grupo e a gente segue em diálogo, mas só para não, não perder. É... Eu acho que é importante a gente pensar que quando a gente está pensando em órgão gestor, e estamos pensando em funções, a gente está pensando em ações, né? em algo a ser feito né? um encargo, uma missão, algo a ser feito. É... Nem toda cidade tem um órgão gestor de cultura. Porque nem todo uh, governo municipal entende que há algo a se fazer na cultura. Né? Por isso, ter uhum. um órgão ou não gestor ali dentro. É... Aí a gente vai entrar numa outra coisa, né? Para que serve esse órgão gestor? Porque, como a gente viu lá no primeiro encontro, cultura pode ser entendida de formas muito diferentes. Então, eu criar uma Secretaria de Cultura, mesmo que seja específica. Não é tão evidente o que, que é o trabalho que essa secretaria vai desenvolver. Para algumas pessoas pode ser uma coisa, para outras pessoas pode ser outra coisa. E por isso que a gente, fazendo aqui né, as múltiplas opiniões, é cada pessoa aqui compartilhando um pouco do que entende como uma ação válida na área da cultura, né? a partir de um órgão de Estado. Né? E aí vem a questão. A, primeira, a secretaria, antes de tudo ela está ligada num órgão de governo, né Então ela em si, a gente está pensando nas subfunções dela, mas ela em si é um órgão de um governo que quer fazer algo né quer fazer algo. Ah, são instrumentos que um governo tem para promover ações, transformações, o que, que vocês quiserem entender dentro disso? É... Então, aí vem, por exemplo, essa coisa de ah, juntar com o turismo, juntar com a educação. Eu acho que sempre por trás dessa, desses pensamentos tem. Por quê? Por que, que a gente vai pensar essas duas coisas juntas? Porque, de novo, pode ser pensado de diferentes formas. Em muitas cidades, e vocês, pessoas que são mais do interior, devem reconhecer, a junção com cultura e turismo. Geralmente é igual à secretaria de eventos. É uma secretaria que não faz nem muito cultura e nem muito turismo. Não está especializada em nenhum dos dois cantos, mas faz evento. Né? É... E acaba fazendo evento que nem é de cultura, às vezes nem é exatamente interessante do ponto de vista do turismo, mas ela vira secretaria de evento. É... Mas, de repente, pode ser bacana. Você juntar com cultura com turismo, dependendo do lugar, pode ser super interessante. Então é o que é que a gente quer dessa junção. Por que, é que a gente quer pensar essas duas áreas né, juntas? É... E aí, a outra coisa que eu queria comentar, para não perder o bonde também, porque a Cassi trouxe uma coisa bem legal para a conversa, porque tem a ver diretamente né, com um órgão que faz coisas que age. Você tem pessoas que estão pensando como agir e no que agir, né? O que fazer? E a gente está falando desse pessoal técnico, né? Que está ali dentro dessa máquina pensando nessas ações dessa máquina. É, quem que está nesse lugar, né? Com qual, uh, com qual conhecimento, com que conjunto de experiências, né? Que está pensando cultura de que forma? E a se trouxe a questão. Da necessidade de uma é, qualificação técnica, né? Para esses para ter quadros com qualificação técnica. E aí eu queria contar uma coisa para vocês que é, ali para a década de 90, por meio do, do, dos dos primeiros governos ali da redemocratização, mas a gente tá falando principalmente do, do Fernando Henrique. É, apareceu um cargo na administração federal que não existia até então, que é especialista em políticas públicas. Você tinha toda uma estrutura estatal, ó, há muitos e muitos e muitos e muitos anos... E só na década de 90 ali teve. Falaram assim: não, acho que é importante ter alguém que entenda de política pública dentro do, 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 da máquina de Estado. E aí foram lá e criaram esses, é, esses cargos dentro da administração federal. Então, olha o tempo que a gente demorou para ter isso, no, tipo assim, no plano macro. né? Lógico, eu estou falando isso porque agora a gente está no momento em que a gente está. A gente falou de falar de uma secretaria dos sonhos, então a gente quer qualificação dentro dessa secretaria, seja para quem está lá atualmente, né? E a gente poder pensar processos formativos, programas públicos de formação de gestoras e gestores, e conselheiras e conselheiros. Né, é, enfim, para a gente pensar isso de forma sistemática. Né, a gente está falando de sistema de cultura. E a gente está falando de uma coordenação federativa, né? Então, quantas ações como essa não poderiam estar tá rolando no Brasil, né? De trazer gente aqui para conversar sobre essas coisas que a gente está falando. Enfim. Passo a bola para o outro grupo. Muito bom as... a gente conversar aí sobre... sobre esses temas. Passo a bola para o outro grupo. vou fazer aqui algumas contribuições também junto com os colegas não sei se alguém levantou, a mão. Não, levantou só... a mão a Rosita a Rosita abriu a câmera acho que ela vai Isso. construir junto contigo Ah legal só é, falar também assim né? só contribuir acho que a Rosita consegue melhor é, falar sobre essa questão né do, da, do que foi discutido lá que a gente sistematizou melhor mas eu acho que o que é interessante pensar essa questão da secretaria de cultura é pensar é, isso que já foi até mencionado essa ideia né, da, acho que podemos chamar de interseccionalidade de diálogo com outras secretarias outros órgãos também para poder melhor desenvolver a questão da política cultural na cidade tem essa questão também que foi mencionada, né? que eu acho que é importante a gente falar, que é sobre a questão da formação, desses técnicos que atuam dentro das secretarias. É importante é, essa parte da formação também, né? até mesmo para formar outros né? agentes. É e produtores, enfim. E uma coisa que acho que era pensar também essa é questão da comunicação, né, do da própria secretaria que a gente verifica que no geral é muito difícil às vezes essa comunicação com esses órgãos, né, e é, tu, todas as instâncias, porque existe uma é, um quadro de funcionários muito reduzidos Existe hoje uma, um escateamento dentro desse dentro da secretaria de cultura dentro do, do ministério né há um tempo e a gente não vê nem tão pouco concurso para contratação de novos profissionais e aumento dessa categoria né e isso de alguma forma impacta um pouco isso lá na frente quem são os produtores fazedores de cultura esse seria assim a meu ver uma ideia de uma secretaria possível é... Hum, sim não é a dos sonhos, né, mas uma ideia, né, e aí ah, pensar, né, nessa, nessa parte de é, como melhor atender, né, o, não só o fazedor de cultura, o artista, né, mas a população, como fazer esse diálogo, né, porque a cultura, ela não está ligada só ao campo das artes não é só os artistas que respondem para a secretaria né existe tudo o usuário a pessoa né que consome cultura também como é que se faz esse diálogo também Fico pensando qual o papel dessa secretaria como a secretaria também poderia fazer essa conversa né com a população a sociedade em geral enfim é isso aí a Rosita pode melhor falar um pouquinho também obrigada eu ia falar para você, Glaucia se você não quer ler aquelas partes que a gente. É, acho que você anotou, que a gente foi falando, teve várias contribuições de muita gente do grupo, e eu acho que. Você acabou anotando, não foi? É, eu algumas coisas, né? É, hum... Quando foi perguntado que departamentos e né, setores que seriam importantes, aí houve algumas discussões e trouxeram assim, é, um, um departamento. Uma, uma parte importante seria para se pensar a parte de memória e patrimônio, a parte de formação cultural, formação, é, promoção do crescimento cultural, departamento é, jurídico. Para ampliar o acesso à cultura, né? regulação, ah, acho que dos direitos culturais, eu não lembro ao certo se era isso. É uma parte de um departamento voltado para a questão do fomento, também foi falado bastante nessa. A Júlia tá... também anotou umas coisas: departamento de programas e projetos. Isso. E aí a Júlia. Quer falar, Júlia? Ela colocou também fortalecer a economia, aí no geral, né? Não aí falando exatamente do departamento, mas a necessidade que essa secretaria fortaleça a economia criativa. O é... que mais que não foi falado? E uma das missões, por exemplo, a questão que aí seria essa é, acessibilidade e inclusão. Eu colocaria também acessibilidade e inclusão é, cultural. Departamento jurídico já foi falado, né? Um de proteção ao patrimônio artístico, que eu acho que a Glaucia também falou. E a gente tinha, eu acho que até a Glaucia que tinha falado em relação à questão da, da necessidade dessa formação do, dos técnicos, formação das, da, das pessoas também, dos funcionários. Você tinha falado sobre isso, não tinha? Acho que foi você, né, Glauça? Tinha falado dessa importância quando a gente estava discutindo. Sim, não sei se sim. foi você ou se foi... Teve uma outra pessoa sim. que discutiu bastante com a gente também. Uhum. Mas e a gente também falou da... A gente discutiu, falou um pouco sobre a questão de... Uh, da vontade de colocar muita coisa na secretaria, pensando em departamentos, em subdepartamentos, gerências e tal. Mas também como, como fazer uma estrutura que não seja... Que não acabe gerando muita burocracia, né? é, Então, aí como, como fazer com que fique de uma maneira... É, com as teias, né? Com as, é, os desmembramentos de cada departamento... Mas de, de uma maneira que seja não tenha não seja tão burocrático acho que a questão da burocracia é, eu não sei tá, tem sido acho que cada vez mais complicada para o eu estou falando como artista né e chega para gente é, muita muita coisa burocrática é, muitos documentos muita coisa para fazer que às vezes, o própria pessoa que está passando para a gente estão aí também a questão da comunicação que a Gláucia falou, né? É... Não se tem uma, não conversam, né? Então, ah, então ah, não é com isso daqui você para saber sobre esse documento você liga para um outro lugar. Então acho que essa questão burocrática é bem importante, né? Legal. Eu acho que mais gente pudesse falar também, porque a gente discutiu. Acho que vocês trouxeram bastante coisa assim, pelo menos do ponto de vista de quem está ouvindo aqui. É, acho que vocês trouxeram elementos super bacanas assim, para a discussão. Estou super contemplada assim, com, com, com isso que vocês trouxeram. E de novo, fico pensando que né, vocês trouxeram no departamento jurídico aqui também. Né? Foi uma coisa que apareceu nos dois. E aí Cassi comentou um pouquinho sobre a estrutura da Secretaria de Campinas que já tem em si. Esses órgãos ali internamente, né? E como isso facilita um pouco, né? Então, é, no caso de cidades menores, você não vai ter um departamento jurídico, você tem uma secretaria jurídica que vai atender toda a prefeitura. E aí, boa sorte com o seu lugar nessa fila de processos, né? Porque é isso: a gente tem um determinado número de uh, advogados públicos. E essas pessoas precisam passar na mão delas, só que tudo passa na mão delas, então é isso. Vai ter que aguardar o momento em que isso vai ser ou não aprovado, né? Por um determinado departamento, é... mas a gente tem essa... essas demandas administrativas, né? Estamos falando de jurídico, mas jurídico é uma. A gente tem dentro do poder público todo um, um, uma demanda como vocês estavam falando de burocracia se para quem é, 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 é agente cultural é puxado para quem está lá dentro também é né porque assim é tudo assim as minúcias burocráticas assim e você tem por exemplo uma pessoa para cuidar uma eu tinha lá na secretaria de cultura de Bragança uma pessoa que fazia toda a parte de compras Toda a conexão com finanças, todo o controle de RH, então, tipo, férias é, e, e, e compras, era toda a relação com fornecedor também. Pense nessa pessoa. Sabe qual era o cargo dela? Recepcionista. Era o cargo de concurso dela. E é isso, às vezes a gente tem umas pessoas dessa, né, no, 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 nos lugares, é, nos setores públicos, assim, que são brilhantes. E ela foi lá e, tipo assim, ela foi fazer faculdade de gestão, né, ela, tipo, super se empolgou ali, porque é isso, né? A gente, assim que pôde, deu uma função gratificada para ela, que é a forma de você é, não incorrer em desvio de função, né? Você fala assim, ó, você está ganhando por outro trabalho aqui, porque é isso. Ela não estava fazendo trabalho de recepcionista, né? É... Bom, vou passar para a Silvia para depois retomar um pouco aqui de outro ponto. Diga aí, Silvia. Boa noite a todos, eu adorei a discussão. Eu cheguei no meu grupo já meio para o final, mas peguei, eu acho que a ideia do que elas estavam pensando. E assim, é com relação à questão do jurídico. É o nosso sonho aqui ter um, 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 um advogado disponível para a Secretaria de Cultura. Porque essa fila que você está falando aí, ela deixa é, o percurso da gente dentro do Conselho, por exemplo, meio que trucado, sabe? Uhum. É uma confusão danada, as pessoas não entendem o que é cultura, direito cultural, que saque isso acontecer, isso e aí, quando é uma hora, é lei de licitação, eles embolam tudo, não dão as respostas no prazo que o conselho pede, por exemplo, e eu acho que seria de grande importância se, se a secretaria tivesse uma assessoria é, é, jurídica para responder algumas situações que é, nos ajudaria, por exemplo, a cumprir prazos dentro da secretaria, né? porque é um grande problema esse para a gente, é, esses prazos, porque eles têm, é uma fila interminável. A assessoria jurídica da prefeitura são diversos procuradores para tratar de tudo isso, mas apenas um é disponível para um tantão de coisas, né? Que das outras secretarias também são importantes. É, mas tem uma eu, coisa, que eu, eu dei uma dica também, assim, no final, dessa questão desse organograma, como é que a gente pensa a secretaria. A gente também pensar a secretaria, como as colegas falaram aqui, é uma secretaria mais enxuta, mais simples, que desse para ser, para pelo menos ter um departamento de, de por exemplo, de captação de recursos, um, um, um departamento ligado à história e memória, e aí dentro deles é, viesse todo um trabalho que abarcasse tudo isso, que é a cultura, né? porque a cultura é, é gigantesca, a gente pensando dessa forma dentro do município. Existem cidades pequenas, existem cidades maiores. Hum. Vou, vou pedir só para você dar uma amarrada, porque eu tenho um Não, é... de conteúdo. Desculpa, é essa questão uhum. mesmo do que é mais simples para pensar na Secretaria de Cultura, mas que dê para, vamos dizer, ser executar o que está lá daquela secretaria. Né? Era isso. E, e o sonho é ter realmente um, um, uma assessoria jurídica. Legal. Duas coisas que eu queria trazer dessa, dessa nossa conversa aqui. Uma delas é: a gente está evidentemente trabalhando em cima de um cenário abstrato. A gente não está falando onde é essa secretaria, né? a gente está trabalhando com algo super abstrato. E isso faz toda a diferença. Porque se o órgão gestor né, tem a ver com função, o que a gente vai colocar lá tem a ver com função, com fazer isso o que a gente vai fazer na cultura depende diretamente de que contexto a gente está, né? É, por exemplo, você pode precisar ter uma coisa mais especializada ali com relação a culturas indígenas, porque é uma determinada localidade que isso é fundamental naquele lugar. Então, é, talvez isso seja algo super necessário, né? Dependendo do lugar, esse tipo de demanda vai mudar. Então, é é, é, é importante a gente perceber isso, né? Que isso é diverso. assim. E aí eu queria puxar mais um papo com isso que a Silvia trouxe, que tem a ver com o lance da qualificação e de ter um, uma estrutura jurídica né? interna, né? uma estrutura administrativa e jurídica, que é justamente a gente pensar num formato que é o formato da fundação. A gente está falando de órgão gestor e a gente fala bastante de secretaria. Mas é importante a gente pensar que tem um outro modelo, que é o de fundação cultural, que é uma fundação pública, né, que desenvolve os projetos de cultura do poder público. E aí eu lembro até que lá na primeira ou segunda encontro que a gente teve, a gente, eu falei de fundação, e aí alguém levantou e falou assim: "Não, mas aí é como se fosse uma terceirização, né? Você está colocando na mão de uma outra, não. Fundação ainda é um órgão público, né? é uma fundação pública que é criada por lei e que ganha uma autonomia né, de administração e que, portanto, nesse meio é o lugar dela ter uma administração barra burocracia especializada, né? que entenda de cultura, por exemplo. Né? Quem é que a gente vai trazer ali vai trabalhar só com cultura. Né, dentro dessa desse órgão gestor que é uma fundação porque a fundação vai demandar né ter essas é, esses cargos mais especializados e você é, o que não significa né você vai ter um, um, uma certa maior autonomia e ao mesmo tempo maior especialização né a fundação ela acaba tendo um pouco essa cara né e aí isso aqui é tão uh, específico, né? Essa coisa de ter fundação ou não, que eu queria compartilhar com vocês uh, como é que isso se organiza no nosso, em alguns lugares, né, do, do país. Então, para vocês verem que fundação não é uma coisa muito isolada, né? A gente tem estados e municípios que usam essa estrutura de fundação. Então, no Maranhão, aqui são os estados né do Nordeste. Maranhão, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, tudo secretaria. Alagoas, Sergipe, Bahia, secretaria. No Piauí, você tem a Fundação Cultural do Piauí. Isso daqui, na verdade, gente tinha, tá? Porque aqui a gente está falando de 2007. Então, isso aqui já está bem desatualizado. Só um parênteses aqui, a gente está pegando para ter um exemplo. É. Aqui na Bahia, por exemplo, eu acho que eles já têm hoje uma fundação cultural lá, se não me engano. Alguém se souber pode me corrigir. Aí, olha, as capitais. São Luís, Fundação, Teresina Fundação, Fortaleza Fundação, Natal Fundação, João Pessoa, Fundação. Recife, Maceió, Secretaria, Aracaju Fundação. Salvador. Olha lá, aqui, não, ó. Acho que era isso. Né? Acho que na, na Bahia acho que tem prédio. É, aqui, ó, Salvador tem a Fundação Gregório de Matos. É uma Fundação Salvador também. Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, tudo é, Secretaria. São Paulo já não é mais Secretaria da Cultura, olha só. Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Isso que virou um determinado momento. Agora é Secretaria da Cultura e é, Secretaria da Cultura, Economia e Indústria Criativas. Aí a gente vai vendo o porquê que é que esse órgão existe, o que que ele faz. O nome diz muito, né? O nome diz muito. É importante a gente sempre é, se atentar para isso, né? Então não é mais uma Secretaria de Estado da Cultura. Né? Essa Secretaria de Estado da Cultura já foi, não é mais. É... Belo Horizonte Fundação. No Sudeste é o único que tem fundação. Olha, Rio de Janeiro, eles colocaram no plural. Olha só, essa diferença, né? O que, que é você pensar. Você já contar no nome que você está levando em consideração. Isso em 2007, tá, gente? Pode ser que tenha virado de uma cultura só, de um tempo para cá. É... Paraná, Secretaria, Santa Catarina, Fundação, Rio de Janeiro, Secretaria. Curitiba, Fundação, Florianópolis, Secretaria, Porto Alegre, Secretaria. Então, só para a gente ter uma ideia, assim, né? A gente poderia ficar olhando. Ah, só falta esse daqui do Centro-Oeste. É, que aí a gente tem lá uma agência. Esse aqui, esse modelo, não sei como funciona, nunca vi. É, mas aqui tem uma agência. Então, a gente em Campo Grande é uma fundação. E aí, qual que é o lance, né? Por que, é que a gente fala de, de fundação, né? Qual que é o, a coisa importante aqui nisso? A gente vai ter, então, a, uma atividade administrativa que pode ser exercida de forma centralizada ou descentralizada. A gente tem a própria administração direta realizando essas ações. Essas são as secretarias. Né? A secretaria, por exemplo, ela não tem CNPJ. O CNPJ é da prefeitura. Então, quando a gente está falando de uma secretaria, é um órgão dessa estrutura aqui, de governo. Quando a gente está falando de fundação, a gente está falando de uma certa autonomia. Então, ele está falando aqui, para defender o interesse coletivo, buscando-se maior, efici maior eficiência e especialização no exercício da função pública, o Estado pode transferir a competência para o exercício de atividades que lhe são pertinentes a pessoas jurídicas auxiliares por ele criadas. Então, aí vai usar. É, de forma, vai ser uma administração que a gente chama. Indireta, né? E essa, é, essa forma pode ser autarquia, fundação pública, empresa pública ou sociedade de economia mista. A gente está falando aqui muito da fundação pública. No estado de São Paulo, gente, é muito louco perceber que tem algumas regiões do estado, e aí eu vou falar de um em específico, que é o Vale do Paraíba e o Litoral Norte, que é fundação praticamente em todas as cidades. É, então é uma forma de você. É, pensar a estrutura né, da, da fundação. Agora, independentemente né, da bom independentemente se é fundação ou se é gestão direta, a gente pensa nesses órgãos internos né do que, que é que esse uh, organismo faz. Então primeiro eu queria mostrar aqui para vocês o que que era que pensar o Ministério da Cultura em 2005, quando entrou primeiro, o primeiro governo Lula, para a gente entender um pouco o que é que eles queriam, né? Cada coisa aqui é... mostra o que eu quero fazer, né? Então, é... Os or... é, é isso: a gente pensar um órgão gestor, a gente está pensando um agente que vai fazer algo. A gente pensar um agente que vai fazer algo tem a ver com um projeto que vai ser executado num lugar. Então não dá para a gente pensar um órgão gestor sem pensar o projeto e o lugar. Né? Essas, duas co essas coisas estão muito interligadas. A gente está aqui pensando no abstrato. Né? Ali em 2003, 2005, né? Que é essa, essa lei. O que, que é que aquele Ministério da Cultura queria? Né? É... Olha só. Era a competência política nacional de cultura, proteção do patrimônio histórico e cultural e assistência e acompanhamento é, ao Ministério do Desenvolvimento Agrário e Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, INCRA, nas ações de regularização fundiária para garantir a preservação da identidade cultural dos remanescentes das comunidades dos quilombos. Você diz a que veio. Né? Você cria um ministério já dando um direcionamento, ainda sem falar sobre órgãos, né? Aí vem aqui a estrutura, você tem ao redor da, da pessoa ministra de Estado, né? Então você tem o gabinete, secretaria executiva, diretoria de gestão estratégica, diretoria de gestão interna, consultoria jurídica. Aí você tem órgãos específicos, Secretaria de Políticas Culturais. Alguém falou, o grupo 2 falou de programas e projetos. Secretaria de Programas e Projetos, Secretaria do Audiovisual, dentro dela, Cinemateca Brasileira e Centro Técnico Audiovisual, Secretaria da Identidade e Diversidade Cultural, algum grupo falou disso também, né, de ter um, uma frente ali falando de diversidade. Secretaria de Articulação Institucional e Secretaria de Incentivo e Fomento à Cultura. Em 2014, quando entrou o segundo governo Dilma, era mais ou menos isso, e acrescentaram. O que o primeiro grupo falou também, de uma secretaria de formação, né? E você tinha ali uma secretaria de formação que não está aqui. Né? Aí você tem as representações regionais, né? A gente não chegou a falar, porque talvez a gente não tivesse pensando. É, é isso, né? A gente pensa em cidade, né? não pensa em Estado. Mas num Estado, pensando numa secretaria de Estado, talvez fosse importante pensar em representação regional para distribuir a atenção da Secretaria. Pelo Estado como um todo. Né? A gente não tem isso hoje. Né? Órgãos colegiados, daí você tem o Conselho de Política Cultural e a Comissão de Incentivo à Cultura. E aí entidades vinculadas, que é aquilo lá que a gente falou do Sistema Federal de Cultura. Né? Você tem o IFAM, você tem a ANCINE, você tem as fundações, ó, a fundação. E é isso, dentro da fundação, ela vai falar sobre um assunto específico. Né? Então, a Fundação Casa de Rui Barbosa, ela vai cuidar ali do acervo do Museu de Rui Barbosa e ela começou a ter uma outra missão institucional que é falar de estudos culturais, né, de estudos de políticas culturais. a Fundação Cultural Palmares que está diretamente ligada ali ao que trouxeram ali lá no começo de regularização fundiária de remanescentes de quilombos, né, é, Fundação Nacional das Artes e Biblioteca Nacional. Veja, esses daqui estão criados por lei. Então, você tem o, o, o Ministério da Cultura para tentar organizar e coordenar essas entidades que são é, independentes, elas têm alguma autonomia. Né? É... Aí vai falar dos órgãos de assistência direta, vai aqui falar da, das competências de cada um desses órgãos. A gente não vai entrar nessa nesse detalhe. Mas eu queria mostrar aqui agora o governo Lula 3. O que, que é o Ministério da Cultura hoje? Né? Então, a gente olhou para o passado, aquele Ministério da Cultura queria uma coisa. Esse daqui, o que, que quer? Né? Vamos ver o que, que quer. A gente tem, então, lá ministra da Cultura do Estado, de, ministra de Estado da Cultura, aí a gente tem aqui assessoras diretas né, da ministra. Assessoria especial de assuntos parlamentares, especial de controle interno. Especial de Assuntos Internacionais, Comunicação Social, a gente falou de ter um, alguma coisa de comunicação dentro da secretaria, né? Algumas pessoas falaram sobre isso. Corregedoria, Ouvidoria, Comissão de Ética. Beleza, isso daqui está ajudando a pessoa lá da gestão. Olha os órgãos: Secretaria de Cidadania e Diversidade Cultural. Voltou a aparecer aqui essa cidadania e diversidade cultural. Aí dentro disso vai ter as subsecretarias, né? Cultura Viva. Diretoria de Promoção, direta, Diretoria de Promoção das Culturas Populares. Aí tem Secretaria de Direitos Autorais e Intelectuais. Alguém trouxe isso também para conversa, acho que foi o grupo 2. É, então, tem uma secretaria só para falar disso. Secretaria de Economia Criativa e Fomento Cultural. Então você tem aí a recriação de uma Secretaria de Economia Criativa que a gente teve num determinado momento. E isso daqui é um território de. Uh, disputa, acho que é importante sempre grifar, que o próprio nome, Economia Criativa, ele é um nome que está em disputa com outros termos, como economia da cultura, né? que vai envolver umas outras formas de você pensar a economia. Mas é isso, está aqui dentro. Aí você tem Secretaria de Formação, Livro e Leitura, Secretaria do Audiovisual e a Secretaria dos Comitês de Cultura. Então você vê que você não tem mais a Secretaria de Articulação Institucional que você tinha antes, e foi criada essa Secretaria de Comitês de Cultura que vai ter diretoria do Sistema Nacional de Cultura, onde nós estamos tá aqui. Né? A gente está falando de sistemas, a gente está aqui na Diretoria do Sistema Nacional de Cultura, dentro da Secretaria dos Comitês de Cultura, né? então tem essas outras áreas aqui, incluindo aqui os escritórios estaduais do Ministério da Cultura. Ó. As, uh, as representações territoriais, regionais, também estão dentro dessa, dessa mesma Secretaria de Comitês de Cultura. Diga aí, Júlia. Eu só ia falar que a Silvia fez uma pergunta ali no chat. Ah, graças. Silvia está perguntando se precisa de um certo porte de município para ter uma fundação. Não precisa, Silvia. Não precisa. Tem cidades bem pequenas que fazem fundação. O que você precisa ter é vontade política, porque você precisa aprovar uma lei na Câmara e disposição administrativa, porque você estruturar uma fundação também é algo que dá trabalho, né? não é algo que se cria do dia para noite, mas é um projeto de longo prazo. Né? Então é... você começa um projeto de longo prazo, né? Quando você cria uma fundação. Bueno, vou seguir aqui um pouquinho. Aí, gente, depois, eu fiz toda uma seleção aqui de várias é, estruturas administrativas para a gente dar uma olhada. Eu vou olhar primeiro aqui para o estado de São Paulo, tá? Aqui a gente está falando de um organograma de 2022. Então, aqui, você ainda tem uma Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Não é uma secretaria, Ainda não é a que botou a indústria criativa né, na roda, né? Então, você tem aqui. Como é que funciona? Você tem a Secretaria de Cultura e Economia Criativa, que vai ter né, todas essas áreas aqui embaixo. Está ligada nela duas fundações. Então, a gente tem a Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e TVs Educativas, que é justamente a TV Cultura, que é a rádio cultura. Né? Então, é uma fundação pública. E a Fundação Memorial da América Latina, que é o que cuida do Memorial da América Latina na capital, que também é uma outra fundação pública dentro da estrutura da secretaria, ela vai ter o gabinete, né, do, do secretário, Conselho de Orientação do Sistema Estadual de Museus, Conselho de Orientação da Loteria da Cultura. Eu nunca tinha ouvido falar disso daqui, gente, honestamente. É novo. Com Defat, e aí vai ter aqui uma célula de apoio, comissão de avaliação e uma célula de apoio. Unidades de atividades culturais. Aí você tem a unidade de fomento à cultura, que tem uma coordenadoria. Essa unidade, por exemplo, é a responsável pelos PROACs. Então, quem manja. Pelo menos, aliás, pelo menos o PROAC Editais. Eu não sei como é que é com relação ao, ao PROAC CMS, se é no mesmo lugar. É, então, a gente tem uma unidade de fomento à cultura. Uma unidade de preservação do patrimônio museológico, vocês veem que também a mudança de termos, de alguma forma, ela dá uma outra cara, né? Uma coisa é você chamar de departamento, outra coisa é você chamar de unidade. Né? É, você cria formas de organização que criam também uma cultura. Acho que isso também é importante a gente pensar. Cria uma cultura organizacional. Papo um pouco de gente da administração, mas é, é isso: você se sentir pertencente. A um departamento, ou a uma unidade, ou a uma coordenadoria, ou, por exemplo, sei lá, eu odeio o nome que eu tinha do cargo que eu tinha lá em Bragança. Porque quando eu entrei, a gente tem uma secretaria de cultura e turismo. E aí você tem a divisão de cultura e a divisão de turismo. E a divisão de cultura tem uma chefia, as divisões são chefias. Então o meu cargo é chefe da divisão de cultura. Na prática, eu preferia pensar que eu era um diretor de cultura. Né? É diferente você pensar que você é chefe da divisão. Né? Acho é, é um tipo de cargo que eu acho esquisito, acho equivocado você pensar. né Mas enfim. Então é isso. Você mudar esses termos, né? você usar esses termos, eles fazem diferença também. Unidade de formação cultural, unidade de preservação do patrimônio, ó como vocês trouxeram, coisas que vocês também trouxeram aqui, né? Formação cultural. Preservação do patrimônio. Eu quis fazer esse exercício antes de trazer isso, exatamente para a hora que a gente olhar, a gente se localizar. E unidade de difusão cultural, bibliotecas e leitura. Né? E aí, por fim, aqui, uma unidade de monitoramento dos contratos de gestão. Contrato de gestão. Aqui vem uma outra coisa importante. Por quê? Além de ter fundações, como aqui a gente tem Memorial da América Latina, Fundação Padre Anchieta. Tem aí sim uma forma que a gente pode dizer que é uma forma de terceirização, porque você está trazendo outro, é, um agente externo ao Estado para jogo, que é justamente dentro dos contratos de gestão, que é uma ferramenta dentro do que a gente chama do tema organizações sociais. E a gente vai falar disso um pouquinho rapidamente, até que estamos com tempo ainda. Beleza. Eu vou falar disso no meio dessa conversa que eu queria puxar com vocês, porque eu queria falar um pouquinho sobre ferramentas. O setor público, seja ele uma fundação, seja uma secretaria, tem esp ferramentas específicas para agir. Né? A gente está falando muito do órgão como um agente, como quem faz algo, né? tem uma função, realiza algo, uma missão, enfim. Mas para fazer isso precisa seguir umas regrinhas, né? que são as ferramentas que ele dispõe. E aí vem uma coisa primeiro importante. Só tomar um golinho de água. A gente tem duas formas de pensar o direito. O direito é a forma da gente se relacionar com as leis, tá, de maneira geral. Uma coisa é pensar o direito privado, outra coisa é pensar o direito público o direito privado é aquilo que diz respeito às pessoas né e quando a gente está falando do que diz respeito às pessoas a gente pode tudo menos o que a lei proíbe então a lei ela existe para proibir determinadas coisas da gente fazer no resto que não está proibido está permitido no caso do outro é o que é o direito público o direito público fala do estado, né, das instituições públicas. nesse caso, o estado não pode fazer nada que ele não tem autorização para fazer. a lei precisa dizer o que, que é o estado pode fazer. se a lei não diz que pode, não pode. é basicamente essa conversa ali. então, enquanto, né, no, no, no direito privado, a gente pode tudo. Menos o que a lei proíbe, no poder público, a gente não pode nada, a não ser que uma lei autorize. Então, essa é um pouco a conversa dentro do direito administrativo. A gente sabe que não é bem assim né? a, a forma de lidar com as coisas. Né? Mas aí vamos ver, então, como são essas ferramentas que permitem a agência né, de um órgão gestor de cultura. Né? A gente tem. Uma lei que é muito importante nessa história que é a Lei 14.133, que é a nova lei de licitações. Ela é uma lei de 2021, que ela ficou entre 2021 e, se não me engano, final do ano passado, começo do ano passado, mas relativamente recente, ela ficou é, num período transitório, que os municípios poderiam ou não utilizar ela, porque tinham a opção de continuar usando a lei anterior que é uma lei de 93, então a gente ficou com essa lei entre 93 e 2021 em vigor, que é a lei 8666. Né? Essa lei falava de licitações até 2021, que aí entrou a nova lei de licitações. E aí ela vai dar alguns caminhos para a gente poder fazer a licitação, fazer contratações, fazer pagamentos, compras, né? Tudo isso para sair o dinheiro, né? A gente está falando de um órgão que faz coisas, né? A gente usa o termo executar quando a gente está falando de orçamento, né? Então, a gente executar é a gente fazer algo, né? Então, para executar, a gente tem essas ferramentas aqui: o pregão, concorrência, concurso, leilão e diálogo competitivo. Ivan não vai saber falar sobre todas essas daqui, não. Sem mais ou menos sobre algumas coisas aqui, né? É... Aquilo que a gente mais, o tipo de ferramenta que a gente mais acessa, acessa na cultura, não, não no, como órgão gestor, né mas como campo cultural, historicamente, é o concurso. Isso daqui era o que embasava lá na 8666, já baseava, a, a, embasava, por exemplo, os editais do PROAC. Se você pegar o PROAC lá, você vai ver citada a 8666 e falando que é um edital de concurso usa o termo concurso porque está aqui dentro disso né é... de outra forma pregão concorrência leilão são formas de você fazer uma disputa de concorrência né que pode ter diferentes critérios de escolha e aqui eu vou destacar uh, três a gente pode fazer um processo que vai é, ter como critério o melhor o menor preço esse é o clássico que todas as administrações costumam fazer o que, que é é um pregão que vai avaliar quem chega no menor valor e aí a gente vai contratar o menor valor né tem uma outra modalidade que a gente chama de melhor técnica melhor técnica vai ser o critério de julgamento você cria um valor a partir né, dos orçamentos que você recebe, e aí você diz, até esse valor aqui, a gente vai contratar quem tiver a melhor técnica. E aí você tem todo um procedimento de critérios, de pontuação para certidões que atestem que esse serviço já foi feito antes, é, para certificados de formação, né? tudo isso para mostrar quem tem a melhor técnica. Né? Você faz uma pontuação com isso, e aí quem tem a melhor técnica lança a mão desse contrato, né? recebe esse contrato. E a gente tem uma terceira que é melhor técnica e preço. E aí a gente está falando de um equilíbrio entre técnica e preço. Né? Você pode ter uma empresa que vai ter uma técnica muito boa, mas o preço dela é tão alto que é melhor pegar uma que não é tão boa aqui, mas tem um preço bem mais razoável. Então, ela vai ter até uma, uma, uma formulinha ali para balancear essas duas coisas, técnica e preço. É... Só que o setor público não costuma usar essas outras duas, melhor técnica, nem técnica e preço. Em geral, se usa o menor preço. E aí o grande com... o, o, o complexo é para as áreas é, culturais e para as áreas técnicas que não são caneta bique né? Uma coisa é você falar assim: "Olha gente, preciso de 50 canetas esferográficas. Quem dá menos?" E aí vai disputar. Outra coisa é você ter um serviço especializado, que é alguém que precisa entender do assunto, que precisa ter um determinado escopo de formação técnica, e se você ficar julgando só pelo valor, você não vai garantir que você tenha essa qualificação técnica no serviço prestado, né? Bom, só que além dessas, você tem uma outra camada dentro dessa lei de licitações, você tem o processo de contratação direta, né? E aí você tem dois caminhos: inexigibilidade e dispensa de licitação. Você vai ter um monte de regrinha, mas essas são as formas que você tem de contratar diretamente. Os fazeres culturais, eles, já na 8666, já tinham um, um, um lugar dentro disso que eles chama de inexigibilidade por entender aí falando principalmente do fazer artístico, né? A lei falava especificamente de fazer artístico. A gente que faz o exercício de ampliar essa visão aí de arte para não ficar só pensando de uma determinada forma eurocentrada, né? é... Mas é o fazer artístico ou fazer cultural, ele é único, né? Você não tem uma outra pessoa, uma outra empresa que seja que consiga prestar exatamente o mesmo serviço artístico, né? Que aí tem o exemplo do show do Roberto Carlos, né? Você, se você quer um show do Roberto Carlos, a única pessoa que pode fornecer o show do Roberto Carlos é o Roberto Carlos. Então não tem como você contratar outra outro ser. É, isso é como, por exemplo, contratos milionários são feitos por municípios para grandes artistas, como o Roberto Carlos. Mas não só ele, né? Inclusive, é importante a, a gente se atentar, porque, inclusive, artistas que fazem campanha durante os seus shows para políticos locais, assim, né? O, a gente tem exemplos dos sertanejos que fazem isso nas cidades que passam. É... E dispensa de licitação, que você também tem algumas regrinhas, mas você pode fazer a tal da compra direta, que até certo valor, você só precisa compor um orçamento base ali, né, um, uma quantidade de orçamentos que mostre aí qual que é o valor menor que você tem, e aí você pode contratar pelo valor menor. Então, essa é uma ferramenta. A outra ferramenta, Marco do Fomento. Essa é mais recente, é uma lei de 2024, virou um decreto, né, primeiro, e agora virou uma lei. E aqui a gente vai ter o né, um regime de fomento à cultura. Então agora, dentro de secretarias de cultura, departamentos de cultura, fundações culturais, a gente pode usar instrumentos próprios para o fomento à cultura criados dentro de uma lei nacional. Até pouco tempo atrás, a gente nos municípios ficava querendo fazer isso uma lei municipal, né? e aí cada município teria que fazer a sua. Aqui agora a gente tem uma lei federal que embasa, a gente não precisa criar a nossa municipal para poder executar isso. A lei autorizativa. Antes, como a gente não tinha uma lei federal que falasse isso, a gente tentava criar ela no município. Mas alguma autorização tem que ter. né Bom, os instrumentos. Então a gente tem um tipo com repasse de recursos, e aí você vai ter termo de execução cultural, termo de premiação cultural e termo de bolsa cultural. Então, aqui a gente vai ter repasse de recursos e sem repasses de, de, de recursos termo de ocupação cultural, termos de cooperação cultural. Então aqui a gente já ganhou um rol de cinco ferramentas, né, para a gente lançar mão é, de conseguir desenvolver projetos de fomento à cultura. Né? O termo de execução cultural basicamente vai dizer, vai falar do que a gente costuma chamar de projetos, né, para execução de projetos culturais, ações culturais. O termo de premiação cultural vai reconhecer Ações culturais que já foram realizadas, então vai reconhecer a, a atividade, né, o legado de determinados coletivos, né, o fazeres. A Bolsa Cultural, que é um recurso, teoricamente, né, uma Bolsa Cultural seria recorrente, você recebe aí mais de um mês para desenvolver uma determinada ação, pode ser uma ação de intercâmbio cultural pode ser uma ação de pesquisa, enfim, n formas de pensar a bolsa cultural, inclusive formação. É... E aí ocupação cultural e cooperação cultural. Ocupação tem mais a ver com espaço, em geral. É... Cooperação cultural eu vou ficar devendo para vocês de saber assim a minúcia disso daqui. Se alguém que estudou para os concursos é, recentes quiser quiser falar um pouquinho, pode contribuir. Aí a gente tem um outro mecanismo, que é a lei da Mirosky. né? A gente tem a, a Miroski é Marco Regulatório das Organizações da Sociedade Civil. Essa lei ela vai reger, de novo, no nível federal, a relação entre órgão público e organizações da sociedade civil. Aí a gente está falando de fundações privadas ou entidades como associações, cooperativas. Né? É, institutos, né? todo esse tipo de uh, organização da sociedade civil. Essa lei vai criar dois, dois termos. Né? Da, da mesma forma que a gente tem as ferramentas lá dentro da lei do fomento à cultura, dentro dessa lei a gente tem du duas ferramentas: um que é o termo de colaboração e um que é o termo de fomento. A diferença básica deles? Na teoria, tá? porque na prática meio que lança-se mão de um ou de outro de acordo com o cenário político. Mas, o termo de colaboração, ele é uma demanda do poder público. Eu tenho algo que eu, poder público, quero que seja realizado. E aí eu vou fazer uma... Vou chamar alguém para colaborar para que essa ação seja executada. E aí eu vou fazer um termo de colaboração para que alguém execute algo que eu acho que precisava ser feito. O termo de fomento, ele é quem é da sociedade civil, de alguma organização da sociedade civil, tem uma demanda e quer ser fomentada. E aí você vai ter o poder público fomentando uma demanda que é daquela associação, daquela fundação, enfim. É... Por que, que isso daqui varia? Porque você pode transformar numa demanda do poder público algo que era uma demanda da associação. E aí você vai falar assim: não, a gente vai fazer um termo de colaboração, né? É, então mas a gente tem esses duas essas duas ferramentas aqui que é, que são usadas em todas as secretarias tá principalmente a secretaria que mais usa isso daqui é a secretaria de desenvolvimento ou assistência social né porque tem muito vínculo com organizações da sociedade civil é, dessa, dessa camada é, de assistência social ou mesmo de é, desenvolvimento social. E aí, gente, a gente tem uma outra ferramenta que são as organizações sociais e a gente precisa conhecer elas, né? Por quê? É, essa lei aqui é a lei 9637 de 98. Ela vem também ali do momento do governo Fernando Henrique, né? Esse daqui é o final do. Do, governo, do primeiro governo do Fernando Henrique. E a gente tem ali um momento em que você quer organizar o setor público e você. Um, isso aqui, por exemplo, foi uma lei que apareceu logo na sequência dessa da, das organizações sociais, né? que é a Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, fazem parte de um mesmo projeto, né? que é, uh, no caso aqui dessa lei você vai limitar a despesa total com pessoal das administrações públicas. Então você tem uma lei que vai dizer que nos municípios você pode gastar com pessoal, você não pode gastar mais do que 60% da receita corrente líquida em gastos com pessoal. Então você tem uma limitação de gastos com pessoal, né? Por lei. Quando você tem isso, esse modelo das, uh, das organizações sociais ganha força. Por quê? Porque, naturalmente, você não pode contratar muita gente. Né? Você tem um limite de contratação ali. Não estou julgando, tá, gente? Depois a gente pode debater aqui sobre uh, se é bom ou ruim, se esse limite aqui faz sentido ou se não faz. A gente pode conversar disso em algum momento. O fato é. Que as organizações sociais elas vêm como uma forma de é, fazer o que, o que os liberais costumam falar de tirar o peso da, da, da máquina pública, né? De você é, no fim das contas é você desobrigar o Estado, né? Também tem, tem essa frente, porque você está tirando algumas funções do Estado que seriam os cargos públicos, né? Coisas a serem feitas pelo Estado. E você está fazendo, é, repassando, porque as organizações sociais elas funcionam da seguinte forma: você associa o um poder público com uma organização da sociedade civil e cria o que eles chamam de organização social. Essa organização social ela é uma organização que junta poder público e sociedade civil, organização, né, uma organização específica da sociedade civil, num conselho. O que junta essas duas coisas é o conselho que faz a gestão dessa OS. Né? É... Mas quem opera as ações dessa OS é essa organização da sociedade civil. E aí o que acontece? Eles podem contratar como pessoa jurídica privada. Então, aqui você tem uma possibilidade de fazer, de você contratar sem concurso. Né, sem você precisar fazer um procedimento de concurso. Né? E aí, com isso, você é, manda embora com mais facilidade também. Né? Então, você cria esse lugar de é, não comprometer o orçamento com pessoal, que é justamente o que essa lei aqui quer fazer. Né? Você não compromete. Quem está responsável lá é aquele pessoal. Se eu quiser, eu corto o contrato de gestão. E eu saio voando, esse pessoal aí não me pertence, né? Porque o pessoal do concurso público é algo que eu vou ter que cuidar até a aposentadoria, né? Então, é um pouco esse o lugar. É... 9 h beleza. Então, é importante a gente pensar nisso, né? De entender um pouquinho como funcionam isso, porque no estado de São Paulo, por exemplo, muitos programas. Vocês não viram lá naquele. Vou até voltar. Vocês não viram aqui nesse nesse quadro? Organizações sociais, né? Não aparece em nenhum lugar aqui. Mas aparece justamente aqui, ó, a unidade de monitoramento dos contratos de gestão. Por quê? Porque as ações do governo do estado são feitas por contratos de gestão. Então a gente tem, por exemplo, aqui, na unidade de formação cultural, o projeto Guri, que é Feito através de uma OS. Né? A gente tem uma aqui na difusão cultural, por exemplo. A gente tem os amigos da arte, né? A APA, que é, justamente faz aí a, a gestão dos programas de difusão cultural da Secretaria de Estado da Cultura. Né? É, então a organização social ela não aparece no organograma. Mas na forma de se administrar. Né? E o Estado, a Secretaria de Estado tem tantos, tantas OS, né? tantos contratos de gestão, é, como por exemplo a da OZEP, né? ah, que precisa ter uma unidade só para fazer a gestão desses contratos, né? só para você monitorar os contratos e ver se essas ações estão sendo realizadas. E aí, só para coroar um pouco essa conversa, uma coisa que é muito ruim e que apareceu, inclusive, num edital da... para OSs, porque agora, pelo menos, para contratar OS, está tendo que fazer edital público. Não era assim até um tempo atrás. Agora tem. É, para contratar as OSs, você teve um processo seletivo um tempo atrás que permitia que a OS separasse para ganho dos diretores da organização, até 70% dos recursos repassados. Veja, não é por nada, mas 70% dos recursos é muito fora do cabo. Né? Se você tem inúmeras atividades FIM para serem realizadas. Esse documento né, circulou um tempo atrás. É... Depois apareceram outros chamamentos em que isso já não aparecia mas o grande lance né, porque a, as organizações sociais elas são feitas com organizações sem fins lucrativos. Né? Então Teoricamente ela não tem fins lucrativos. Aonde que aparece então né, para onde vai o recurso muitas vezes para a direção da organização né? para quem está coordenando o projeto de certa forma que muitas vezes vai acabar recebendo um valor grande dentro desse percentual, é, que vai para a organização social, né? Ufa, nove e meia, gente. Eu separei aqui uns outros, uns outros organogramas para a gente olhar, mas, assim, eu acho que a gente olhou o suficiente para a gente ter uma ideia do que pode ser, né? Aqui tem organograma do, do município de São Paulo, Secretaria de Cultura de Mariporã. Eu vou passar os links, essa daqui... É de Vila Velha. Aqui de fundação, também separei umas de fundação aqui para gente, né? Fundação Jacareí, por exemplo, ó, vai ter presidência, aí vai ter diretoria cultural, diretoria de eventos, diretoria de patrimônio, gerência administrativa, assessoria de imprensa, assessor comunitário, olha só como vai aparecendo, né? Coisas a serem feitas aqui. Mas eu vou passar esses links para vocês, para a gente não precisar. É, se estender mais. E aí vou pedir para vocês trazerem as dúvidas de vocês no encontro que vem. Hoje foi bastante coisa também, né? De novo, bastante conteúdo, é, mas só pra gente já se dispensar e, e dar uma descansada. E aí tragam as. as as provocações que vocês tiverem aí para o encontro que vem, para a gente poder conversar. E a gente vai fazer essa primeira aula de plano de cultura. Né? Então, quinta-feira, a gente começa o tema do plano de cultura, que vai pegar o encontro de quinta e o encontro de terça-feira que vem. Beijo, gente. Boa noite. Não esqueçam de assinar Beijo. a lista de presença. Boa noite. Beijo. Muito Obrigado. Obrigada. Obrigado. Boa noite. Boa noite, mano. Gente, eu estou colocando a lista de presença mais uma vez aqui no chat, tá? Para quem por acaso não tiver conseguido assinar. Boa noite, a sala obrigada. Mais um minutinho aqui. Boa noite para todas, todos.